Olá, olá, tudo bem? Eu sou Anderson Moraes aqui no Domingo na Fórum. Prazerzaço estar falando com vocês. O programa que eu gosto, tenho tanto carinho por ele. Hoje a gente vai falar de um tema interessante. Vamos falar aqui sobre lei de zoneamento, falar sobre cidades. Estamos falando de campanhas políticas e é importante a gente falar de vários temas que envolvem as cidades, né? A sua cidade, ela hoje, a cidade que você mora, ela te atende em todos os sentidos de lei de zoneamento. A gente vai conversar sobre isso. E hoje eu trouxe aqui a Ju, Juliana do Ativoz, uma pessoa que tem um comprometimento, é da cidade de Osasco, né? Grande São Paulo. E a gente vai bater um papo sobre essa questão de lei de zoneamento. Juliana, seja mega bem-vinda, como eu sempre faço aqui, ó. Estrela aqui é quem vem no programa. Você é Ah, estrela. que Fica legal. na telinha maior. Ah, Obrigado. obrigada pelo convite, viu? Para a gente é sempre importante sair dos bastidores do legislativo e conseguir passar a informação de forma geral para as pessoas. E discutindo a cidade, a gente está num momento crucial, né, das eleições municipais. A gente vê pouco interesse, mesmo dos candidatos e até mesmo dos vereadores que estão eleitos junto comigo, em discutir um assunto que é tão importante, né? A gente está no meio de uma catástrofe ambiental, que está o mundo inteiro falando sobre isso. A gente tem a oportunidade de discutir isso no nosso território, na nossa cidade, e as pessoas simplesmente se ausentam. Eu entendo. Eu também estou em campanha eleitoral, né? Estou na rua panfletando, mas isso é um assunto que é urgente, necessário, e deveria ser a obrigação número um de qualquer um que tem interesse discutir a lei de zoneamento, também o plano diretor, o código de obras, porque ele interfere em toda a estrutura da cidade. Eu lembro que uma pessoa que. É que assim, quando você está no poder, às vezes você tem as forças contrárias, né? Você tem uma oposição hoje. Não é de hoje, né? Hoje só piorou, que é uma oposição que ao invés de construir, destrói, né? Só quer destruir. Mas eu lembro que a primeira vez que eu acompanhei mais de perto foi quando estive um período trabalhando na Prefeitura de São Paulo e eu vi a lei de zoneamento, plano diretor. Do período do Haddad, né, do Fernando Haddad, ele fez um plano bem legal, e é necessário. Eu queria que a gente iniciasse aqui sobre essa construção de cidade, Ju, falando principalmente, inicialmente, né, sobre, para quem está chegando agora, não entende muito do que é plano diretor, o que é lei de zoneamento, explica um pouquinho para as pessoas entenderem o que é isso, para daí a partir a gente vai trocando depois sobre outras coisas relacionadas ao tema. Bom, essas três leis que eu citei aqui, o plano diretor, zoneamento, o código de obras, eles determinam, por exemplo, o tamanho de lotes que possam ser construídos, áreas, né, que são chamadas de zonas, onde tem interesse social, que são destinados para poder fazer construção, habitação da faixa 1, que é para a população de baixíssima renda. Então, ele determina tudo isso. Então, se a gente fala muito de construir moradia popular numa cidade, o plano diretor e a lei de zoneamento e também o código de obras, ele tem tudo a ver com isso. Para ter moradia popular, a gente precisa determinar nessa lei que tenha o lugar e o valor da faixa salarial, né, que a pessoa tenha de condição de vida bruta para poder ter ou não condições de morar nesse lugar, de ter uma moradia nesse lugar. Então, ela interfere, as três leis, ela interfere muito no que diz respeito à moradia, mas também a questão da qualidade da cidade que a gente quer com relação ao meio ambiente, destinação de áreas verdes, delimitação de espaços onde seja de preservação ambiental, áreas urbanas, tudo isso é delimitado através dessas três leis, que elas em conjunto atuam para a cidade que a gente quer e que a gente precisa. Você falou de ser oposição e tudo mais, eu sou a única mulher de oposição aqui na cidade de Osasco, e sou a única que estou discutindo a partir de emendas, a partir de propostas, mudanças nessas leis. Essa é uma loucura que, nossa, que é um trabalho bastante árduo, mas que é o que a gente acredita que tem que ser feito, né? Não adianta a gente só fazer oposição, criticar, usar a rede social, mas o nosso papel enquanto vereador é propor emenda, é interferir diretamente na mudança disso. Então,
para deixar um pouco mais explícito também nessa questão do que é o plano diretor, a lei de saneamento e o código de obras, ele faz um conjunto de políticas públicas que vão atuar durante um bom tempo. Então, é um plano decenal, que ele é válido por 10 anos, né, o plano diretor, e depois passa por revisões. O último plano nosso, nossa lei de zoneamento, é de 78. Então, ela está mais do que defasada, ela precisa, o meio ambiente, né, a nossa média de vida, tudo mudou. Então, precisa mudar também para adequar a cidade a essa nova realidade. O adequar à realidade, né? Quando a gente, uma discussão, uma amiga, Lissane Linhares, que colabora dentro do Jornal Empoderado, até veio me chamar com a preocupação dela, até porque ela é mãe, né? Mãe, uma mulher negra, tudo. Ela está muito preocupada com a questão da qualidade do ar. Minha irmã é enfermeira. Nossos pais têm acima de 70 anos, e a gente está batendo muito no cuidado de o que a gente pode fazer para a questão do ar. Até quero trazer aqui pessoas que manjam de meio ambiente para a gente discutir sobre isso especificadamente. E aí, o plano diretor também tem que discutir onde vão estar essas fábricas, né? Essa preservação também dessa cidade, porque onde já se viu esse ar que a gente está respirando? Isso daí é feito do quê? É algo feito pela natureza ou está sendo a mão do ser humano que está fazendo com que a gente respire ar com serragem, neblina? Uma hora está muito sol, outra hora esfria muito. Aí já tivemos o primeiro grande problema, que foi Rio Grande do Sul, mas também vamos lembrar um pouquinho atrás, nós tivemos o Nordeste na Bahia. O Rio de Janeiro sempre tem um problema de quando chove as águas de março. Isso tudo tem que estar, né, Jô? Tudo essa questão climática tem que estar. Queria te ouvir sobre isso também. Tem que estar. Hoje eu acho que é o maior assunto que tem que constar em qualquer lei que for mudar a cidade, como o caso dessas daí, precisa constar o cuidado com o meio ambiente, a poluição do ar, tem que delimitar. E eu acho que uma coisa que os governantes hoje têm dificuldade é de falar não, mas não para a gente, para a população, é falar não para a especulação imobiliária. É falar não para as indústrias que estão chegando por aí, que vão poluir o ar. É falar não para o excesso de carros nas ruas, porque é muito inconveniente para os governos tentar fazer, por exemplo, rodízio de carros. A população vai reclamar. Só que qual é o impacto disso ao longo do tempo e na redução dos gases poluentes, por exemplo? Isso precisa ser colocado em questão. Ninguém quer falar sobre isso. Ninguém quer criar um mal-estar, né? Os governos têm um problema Como em diz, criar um mal-estar. é um mal-estar necessário. É um mal-estar necessário, porque você está falando, se você conscientiza a população da gravidade que está acontecendo, do que está grave, do que está nítido para todo mundo, as pessoas entendem, elas não são assim tão fechadas a entender a crise como ela está. Mas também, aí é o que deixa, que fica no escondidinho. É a questão das pessoas que são negacionistas climáticas, que estão negando a existência de uma crise. É difícil a gente pensar em reverter o problema se não for através das mãos humanas. Se nós, seres humanos, não fizermos algo para melhorar, diminuir o impacto dessa crise, dessa catástrofe toda, a gente não vai dar para esperar a natureza tomar seu curso, porque cada vez mais a gente está destruindo. Você falou dos equipamentos públicos, por exemplo. Aqui em Osasco, se você for numa UBS, num pronto-socorro, você vai ver. É nítido o número de casos de problemas respiratórios que aumentaram, de todas essas doenças que vêm com o problema da poluição. Então, cresceu muito, afeta todo mundo. As pessoas precisam ter consciência. Não adianta, aqui na cidade está um monte de placa assim, tempo seco, beba água. Será que só isso é necessário? Aí o prefeito ele fez um anúncio de que ia plantar 5 mil árvores hoje. Aí ele plantou as 5 mil mudas, não sei se foram as 5 mil no total, se foram plantadas todas hoje, mas em parques, que já são espaços arborizados. A gente precisa espalhar esses espaços arborizados por toda a cidade, não só concentrar em algumas áreas. É importante ter concentrações, né, pequenas florestas na cidade, sim,
Mas aonde já tem, mantém, cuida, preserva e plante isso em outro lugar, para poder ter outros bolsões de espaço verde, onde possam ter animais também, etc., né? É um problema muito maior, né, do que a gente imagina. A gente recebe muito aqui crítica quando vai falar sobre a questão ambiental, de que é um problema elitista, que a gente só está pensando em quem tem dinheiro e etc. Não, mas Mas. essa é uma boa, essa daí é uma interessante. Você recebe isso basicamente de quem? De Quando que representantes do executivo, que quando vão fazer a discussão, que nem hoje eu acabei de sair de uma audiência pública falando sobre a lei de zoneamento, o que a gente recebe dos representantes do executivo é de que isso é uma ideia elitista, de que falar de meio ambiente hoje, falar de preservação ambiental, é elitista, sendo que todo mundo precisa de ar, que todo mundo precisa Mas eu pensar. queria entender uma coisa. Não, a gente sabe, né? Mas isso é muito interessante. Isso eu não tinha ouvido ainda. Eu já ouvi várias bobeiras, mas essa é nova para É mim. nova, né? O que é elitista você falar que um plano diretor pode, por exemplo, é elitista você falar, por exemplo, que uma loja não pode tomar toda a calçada, que tem que se ter uma divisão igualitária, ou uma casa, ou então a gente está falando de um plano diretor, tirando, a gente está discutindo meio ambiente, a gente fala aqui também dessas casas que são construídas, e a gente sabe, em locais impróprios, essas grandes construções de casas, nas áreas praianas, que pega o litoral. E elas literalmente elas não ligam para o tal plano diretor. O que que É. está em elitista você defender que se. E aí, esse cara que tem uma casa, Ju, no local onde está tirando a preservação da natureza, onde não respeitou, e aí é elitista eu falar para esse cara, falar assim: olha, a sua casa está tomando areia. A gente teve aí algumas questões tempos atrás de zoneamentos aí que queriam tomar espaço, até ter espaços particulares, né? Uma lei que queria dar espaço particular para quem quisesse construir, tipo um vale-tudo. Então, isso é Não. elitista? Tá vendo? Ou será que existem outros interesses em relação a querer que não, que você, que a gente não discuta sobre isso? Quando ele fala que é elitista, ele diz que a gente não está discutindo o déficit habitacional, que é a falta de moradia da população. Só que eu vejo déficit habitacional nas periferias, quando eu vejo justamente isso que você falou. A situação das pessoas que estão morando nos morros, que estão morando na beira dos córregos, que quando acontece uma catástrofe climática, uma chuva intensa, são as primeiras pessoas que sofrem e que na maioria das vezes são pessoas, mulheres e homens negras e negros, que estão morando às margens da sociedade justamente por todo o problema de racismo estrutural que a gente já vive, né? E o que eles falam que é elitista, porque a gente não está pensando no déficit habitacional. Só que olha a pegadinha, né? E hoje eu fiz questão de levantar essa questão. A gente preparou uma emenda ao projeto aqui de Osasco, que trata justamente disso. Eles determinam uma área que deveria ser para construção de habitação de interesse social, que tem uma faixa aí salarial, que eles chamam de faixa 1, faixa 2, faixa 3, que vai no máximo, que é a faixa 1 e faixa 2, que vai até no máximo R$ 8.000. Eles estão pegando essa área, que é a área de interesse social, e colocando para o mercado popular, e eles estabelecem que o valor para essas moradias, a faixa salarial, né, a faixa de renda da família que for ter uma moradia ali, seja de R$ 22.000. Eu sou vereadora na cidade, eu não ganho R$ 22.000. Então, para quem que eles estão querendo construir isso? Por isso que eu falo que é um projeto que é para tirar a periferia, para tirar as pessoas de baixa renda da cidade. Eles estão estabelecendo que essas pessoas de baixa renda não tenham lugar para morar, que as construtoras não tenham interesse de construir esse tipo de moradia na cidade, já que vai estar estabelecido aí um valor muito menor por moradia.
E é isso, só que eles escondem isso. Então, eles falam que a gente usa do discurso do meio ambiente, que é elitista, só está pensando no meio ambiente, não está pensando num déficit habitacional. Mas, na prática, a lei estabelece um valor altíssimo para as moradias que estão lá. Só que isso eles não falam nas audiências públicas. Isso eles não falam, eles não pegam a lei e apontam, ó, são, sei lá, 16 salários mínimos a faixa para morar nessa região aqui. Eles não colocam dessa forma. E também, por exemplo, comparando aí com as questões que andam acontecendo no mundo, que as pessoas andam buscando cada vez mais soluções para que as pessoas tenham um terreno permeável, para que tenha uma área verde maior nas cidades e etc. Aqui em Osasco, eles estão diminuindo a taxa de diminuindo, não, aumentando a taxa de ocupação e cada vez mais diminuindo a quantidade de área verde ou permeável dos terrenos. E aí vai virando uma bola de neve. Eu tenho a desconfiança de que seja justamente para poder favorecer as grandes empreiteiras. Aqui existem brigas judiciais na cidade, tem uma briga judicial que é para construção de arranha-céu, de moradia, mas para classe altíssima dentro de uma área de preservação que faz limite com São Paulo, que é a região do São Francisco, que tem uma mini floresta lá dentro. Ela é considerada uma mini floresta, não, ela é considerada uma floresta de porte médio, pela densidade de árvores, pela flora, pela fauna presente. E isso eles não estão colocando na lei, eles deixam várias brechas para que, se alguém venha contestar, a pessoa pague lá a outorga onerosa, né, que é vou dizer dessa forma, mas não é isso na prática, né, mas como se fosse uma multa por ter construído irregularmente, que vai para o fundo de habitação, e aí sim pensar em moradia social, só que dá brecha para essas incorporadoras tomarem todo esse terreno e não ter espaço para as moradias de interesse social. E aí, quem é elitista? Quem está pensando no lucro da cidade com as grandes empreendedoras, com a gentrificação? Somos nós? Ou é o executivo que está querendo abrir a porteira e passar a boiada? Eu acho que é por esse lugar. Por exemplo, sobre cidades, pensar cidades, eu gosto de lembrar também que nós perdemos dentro desses momentos, nós perdemos uma coisa bem interessante, que é, por exemplo, os terrenos, quando a gente falava, né, de jogar bola, os campos de várzea, todos eles praticamente não existem, né? Porque o mercado fez, usou para fazer normalmente apartamentos, só que não são apartamentos populares, né? Esses Não. apartamentos normalmente são apartamentos que foram utilizados por uma classe média e não, então quando vem um discurso igual a esse, a gente sabe que existe aí um tal perigo, porque a gente está vendo que eles não têm essa bondade toda. Às vezes, eles sabem da questão de alguma coisa que eles estão perdendo, né? Eles não dão um ponto sem nó, né? Eles não vão fazer um Não. discurso apenas. Eles sabem que eles olham e sabem que um plano diretor humanizado, Juliana, ele acaba atrapalhando negócios, né? É. E tem, você falou uma coisa dos campos, né? Aqui em Osasco, por exemplo, tem muitos campos da várzea, muitos campos de que eles fizeram reformas milionárias nos últimos anos. Também é em busca de voto, e porque campo de futebol, a gente sabe que vive cheio de gente, e que bom que tem gente praticando esporte na cidade, não é essa a questão. Mas os campos aqui de Osasco, por exemplo, eles são todos de grama sintética e com uma borrachinha preta miudinha, assim, ó, que deixa também o solo impermeável e também faz muito mal para o solo. Faz muito mal para o solo. Então, uma das coisas que a gente vem discutindo é que existem outras alternativas para isso. Se você toma cuidado e gasta assim, um dinheiro tão grande com esses campos, por que não mantê-los com a grama para ser um local também de escoamento de água, já que tem vários em vários lugares, né? E pode ser um espaço importante de drenagem da água da chuva, principalmente nos lugares de enchente.
que a gente está falando de periferia, onde tem alagamento, é onde tem campo. Deixa lá a grama natural, deixa ser essa borrachinha. Ah, quer colocar a borrachinha por causa da terra, por causa do barro, sei lá o quê? Existe material que é biodegradável. Se eu não me engano, é feito de fibra de coco, que é utilizado também para esse tipo de coisa. Então, usa o material biodegradável, que não vai contaminar o solo, que vai fazer o seu papel, que vai cumprir o seu papel. Tem alternativa, dá para fazer. Só que é vontade política de fazer o certo. Eu acho que é uma grande falta de interesse de fazer o certo. E não o certo só para o cofre público, né? Tem que fazer o certo pensando no futuro, gente. É um investimento de milhões em campos de futebol, sendo que eles podem fazer esse mesmo investimento, só que pensando no futuro. É desesperador. Não, concordo plenamente. Sempre quando a gente vê assim uma manifestação advindo de quem está no espaço de poder, é sempre bom a gente sempre estar muito bem antenado, porque eles inventaram a frase, né? Ninguém paga almoço de graça para ninguém. Se foram eles que inventaram, se eles estão, se há alguma coisa que incomoda o mercado, vamos falar dessa forma, é porque eles estão já pensando no que estão perdendo, porque senão eles não estariam falando. A gente nunca vê manifestações, nós não enxergamos diariamente manifestações dessa gente de graça. Ele sempre tem um outro viés e a gente tem que estar sempre atentos. E é isso, né? O cansativo é isso, mas a gente não pode desistir, né? Porque eles querem que a gente descanse, a gente desista, porque o papel deles é esse, é sempre mostrar que eles podem lucrar acima de tudo, em todos os instantes, todos os momentos. E a gente fala assim, não, não é só de lucro que as coisas vivem, né? Pensando Osasco, quais são hoje as principais questões que você vê no dia a dia? Queria te ouvir sobre isso. O que que você vê que são as principais questões que precisa pensar uma cidade mais humanizada, que é uma região gigantesca, né? Que tem um PIB gigantesco, né? É. A gente tem o segundo maior PIB do estado de São Paulo e o sétimo maior do país. A gente tem aqui uma população que vai quase 800 mil habitantes. É muito populoso, Osasco é muito populoso. E eu vejo que, por exemplo, a saúde pública ela é um tapa-buraco, porque ela não tem um trabalho preventivo. Ela só faz ali a contenção do dano na saúde, com pronto-socorro, com UPA, mas mesmo assim é ineficiente, né? As UBS, por exemplo, que deveriam ter um cuidado intensivo, preventivo, elas não fazem esse papel. A gente tem o número de médicos reduzido, a gente não tem especialidades, a cidade atende mal, qualquer tipo de atendimento básico aqui na cidade é ruim, é muito ruim. E aí, casando com essa questão ambiental, uma secretaria do meio ambiente que não pensa em preservação, ela pensa em cortar árvore, ela pensa em fazer só paisagismo. E paisagismo não vai, resolver o nosso problema. Ele não vai tirar a gente do sufoco com a qualidade do ar. Ele não vai resolver o nosso problema. Então, isso casado, por exemplo, com uma educação, que não é uma educação que vai preparar a pessoa para ser um ser pensante, que vai ser um ser atuante na sociedade, isso vai ficando uma bola de neve. Então, a gente já tem aí um problema da saúde pública, que são a falta de profissionais. Quando tem os profissionais aqui, os Osasco oferece um salário muito baixo, então os médicos não ficam na rede, não ficam. São empresas terceirizadas que tomam conta de alguns pronto-socorros e também das UBSs, então a terceirização também implica nisso, né, numa rotatividade de profissionais muito grande. A gente tem aí a educação, que não faz uma educação de fato libertadora, emancipadora, para a pessoa ser um ser crítico e etc. Não tem educação antirracista, não tem educação inclusiva. A gente tem o meio ambiente deficitário, que não atua na preservação. A gente tinha um monte de nascente aqui na cidade, as nascentes foram todas soterradas. Uma outra ainda existe na cidade, e a população acaba utilizando no dia a dia para lavar seu carro na rua, para fazer alguma coisa, mas não existe um trabalho efetivo de cuidado com essas nascentes e etc, né?
E eu acho que tem um problema enorme, que acho que é um problema de todas as metrópoles, que hoje afeta muito Osasco, que é a mobilidade. Se a gente oferece um valor muito alto para a população pagar no ônibus e não tem integração entre todos os meios de transporte público, a população vai cada vez mais usando o carro, que aí dá a poluição do ar, gera trânsito e gera uma má qualidade aí na circulação das pessoas. A gente tem aqui um baixíssimo nível de ciclofaixas para as pessoas estarem circulando, ciclovias, né? Para as pessoas estarem andando pela cidade de bicicleta, não tem um incentivo para isso. Não tem transporte público de qualidade. A gente podia investir em transporte de energia renovável, ou pensar aí como fazer isso da melhor forma possível, porque recurso para isso tem. A gente sabe que a cidade é uma cidade rica, que pode ter uma contrapartida, sei lá, dessas empresas milionárias que vêm para cá, nos ônibus, por exemplo. Existem formas de fazer isso que eles fazem para qualquer outra coisa, menos para pensar no bem da população, né? Então, acho que são esses, assim. Acho que Osasco tem uma crise seríssima na saúde, a educação, o meio ambiente, mobilidade, faltam espaços de lazer, os parques estão detonados, os existentes, a gente tem muitos parques aqui, tudo detonado, então a No juventude não final, quer estar lá. a gente tem. Ô, Júlio, pelo que infelizmente, no final a gente tem os mesmos problemas que todos os lugares. Que essa, eu uso muito essa palavra, que é essa humanização da cidade, que é a pessoa sentir que a cidade foi estruturada para que ela tenha um bem viver. Isso que é uma coisa que me incomoda, né? Você vê cidades que às vezes dá literalmente o entender do a cidade não é para você, é igual usa-se muito, né? A ideia do ocupação de centro, né? Eu acho muito legal essa ideia da ou vamos ocupar o centro, porque senão fica uma coisa extremamente elitista, né? O pobre fica jogado às margens. E as pessoas que têm condições, elas aí sim elas podem ir para o centro. Não, o centro é de todo mundo, né? Todo mundo tem que ter esse direito a pertencimento a esse espaço. E a gente vê que eles vão empurrando, empurrando as pessoas para um lugar muito ruim, né? Isso me incomoda demais, demasiadamente, assim. Eu fico Sim. muito, muito incomodado com essa ideia da gente olhar e falar assim, poxa. A gente está percebendo que o nosso povo está cada vez mais sendo empurrado por um lugar, né? A gente via antes as pessoas frequentando na cidade de São Paulo, mas o centro, hoje em dia não, é o oposto. A gente vê as pessoas jogadinhas ali no funk delas. Até outra coisa interessante que eu queria que a gente não pode sair daqui sem falar sobre isso. Pensar essa cidade. Desse jovem, né? Desse jovem. A gente fala de mobilidade para quem é pessoa com deficiência, para quem é idoso, obeso, mas e esse jovem, né? Que precisa também ter a sua diversão garantida, como que se discute esses espaços para ele, na sua visão? A gente precisa ter transporte gratuito. E não é só para o jovem, é para o trabalhador também. Hoje gasta-se, em média, 600, R$ 700 com passagem, que é descontado do pagamento do trabalhador. O jovem, que é estudante, ele não tem salário. Ele também depende de alguém para pagar isso para ele, né? Esse transporte para poder circular, chegar no centro, chegar nas atividades que a cidade pode oferecer. A gente tem a biblioteca central aqui que não está funcionando, mas se ela estivesse funcionando, por exemplo, o que seria importante? Esse jovem conseguir sair da Zona Norte de Osasco e chegar aqui no centro, de forma gratuita. Não tem gratuidade nos transportes, né? E eu acho que já foi provado que grandes cidades conseguem sim dar gratuidade para o transporte. Inclusive, é um projeto nosso de transporte gratuito. A gente tem um projeto piloto que inicia de domingo, justamente para as pessoas de final de semana, né? Para as pessoas conseguirem acessar a cultura, acessar outros pontos da cidade, até mesmo o comércio local, que eu usasse como uma referência, acho que é o segundo maior comércio do estado de São Paulo, fora a 25 de março, o calçadão de Osasco é super conhecido, e não coloca-se isso dentro de uma conta de como que o trabalhador chega até aqui, como que a pessoa vive o centro,
como que a pessoa vive o centro. Tanto que cresceu muito o número de pequenos centros nos bairros. Isso também está sendo colocado um pouco nessa discussão, né? Pequenos centros nos bairros, fala um pouquinho sobre isso. Aqui, mesmo dentro dessa discussão de zoneamento e do plano diretor, eles demarcaram pequenos centros nos bairros. Então, por exemplo, eu tenho um bairro que não fica muito longe do centro, mas fica na zona norte, pulando assim um pedaço do centro, que é o Rochedale. Ele tem um centrinho comercial, banco, lojas. Avenida Pulsante, uma vida pulsante, tem bares, tem restaurante, tem tudo lá. Ali é considerado já uma área de minicentro, é um minicentro do bairro. E vários bairros têm isso, então está sendo caracterizado também. Está tirando de novo do centro a possibilidade das pessoas irem para lá. Isso é ruim? Olha, depende do ponto de vista, porque se o bairro está conseguindo se auto-organizar para conseguir ter ali um espaço onde as pessoas consigam consumir, visitar lugares, conquistar espaço de cultura, etc., bacana. Mas se é só um centro comercial e não oferece lazer, não oferece espaço para juventude, aí a gente precisa sim continuar insistindo para acessar o centro. Precisa acessar os bens culturais, precisa acessar a estação de trem para conseguir chegar em São Paulo de forma gratuita, né? Tem uma coisa que as cidades são de, pensando São Paulo, mas deve ter outras regiões também. O problema ainda de mobilidade urbana ainda é um grande problema no Brasil, em muitos lugares, porque ele não contempla, acho que de forma geral, a questão das pessoas. Por exemplo, o trem, por que que ele ainda, a gente ainda tem trens que a velocidade dele não é igual do metrô, por exemplo? Isso muda, eu acho que isso é também uma forma de humanizar essa questão, porque é muito triste a pessoa ficar 15 estações, eu vou pôr da seguinte forma, eu acho que são 15 estações, acho que se pegar aí da região da Sé até Osasco, normalmente é 15, 16 estações. As mesmas 15 estações do Jabaquara à Sé, o tempo é reduzido em menos da metade. Você vai, acho que de metrô, eu acho que até a Sé, em meia hora, e você fica mais de uma hora, dependendo das condições climáticas, da quantidade de pessoas dentro do trem para fazer o mesmo trajeto. Tudo isso é pensar cidades, né, melhores, né? Tudo isso está Tudo dentro, isso. né? Se E você a for gente. colocar no papel, o que polui menos? O que polui menos? Pelo menos hoje é o trem. Se você amplia, por exemplo, o metrô, se você amplia a linha de trem, melhora a qualidade dele, diminui o tempo entre um e o outro, você melhora, inclusive, o que a gente está aqui falando como uma pauta central, que é o meio ambiente, que é reduzir a quantidade de pessoas andando de carro. A gente tem uma baixa Isso. qualidade aqui, e eu posso dizer com muita categoria, porque eu moro muito perto da linha do trem, uma baixa qualidade dos trilhos. Hoje, depois da terceirização, ela muda a qualidade do atendimento, o número de funcionários para fazer manutenção das linhas. Então, é lógico que vai diminuir a velocidade, não tem quem cuide, né? Os poucos funcionários que tem vão fazer manutenção, mas eles são poucos. Então, diminui o número de funcionários, diminui a qualidade do atendimento, diminui muitas coisas, né? É muita coisa em jogo, não é só a redução do tempo. É a quantidade de funcionário, a qualidade do material que é utilizado para fazer essa manutenção, porque você tem que fazer manutenção o tempo todo, porque é um material de baixa qualidade. Então, são muitas coisas, né? Olha, ou seja, precisamos, literalmente, eu uso muito essa palavra, eu sei que tem gente que fala, não aguento mais ouvir isso, mas para mim, não tem como pensar Brasil, cidades, sem pensar na palavra humanização. Se a gente não tem uma pessoa que é prefeito ou prefeita, que tem um olhar de primeiro pensar nas pessoas, para depois pensar
no, no, na estrutura física, a gente tem problema, na minha visão. O que que é isso? Para a gente pensar as estratégias da cidade, a gente tem que pensar na pessoa. De quem que a gente está falando? O nosso público, qual é a maior, majoritariamente é o quê? É, tem mais gente que vem da periferia para o centro. Como que a gente faz isso? As pessoas idosas. Eu vou dar um exemplo. Na minha rua, é mais seguro andar na rua do que na calçada. Olha só. A calçada, ela tem vários desníveis, como se fossem escadas, gigante, de quase meio metro. Então, as pessoas, é muito normal você ver as pessoas idosas se equilibrando para descer a ladeira do que você ver as pessoas andando na calçada. Né? Ela não traz segurança. Isso porque eu estou falando só de andar. Agora, e a pessoa que tem muleta ou está na cadeira de rodas? O que que ela faz? Não faz, né? Fica limitada completamente. Aqui a gente Ela tem não uma faz. discussão grande de que a cidade ela é feita para carro e não para gente. Isso. Isso é muito triste. Ela é feita para carro. O que circula no asfalto é Isso. carro. Então faz um grande plano Isso. de asfaltamento, mas não faz um grande plano de arborização pensando nas pessoas que vão sobreviver ou não para andar de carro. Faz aí um plano gigantesco para arrumar isso, mas não faz uma coisa para regulamentar as calçadas. A gente precisa arrumar as calçadas, né? Se tem uma questão Mas de que há não, lugar de água, vamos pensar numa outra forma. vamos jogar real, né? Porque até isso eles falham, porque o que tem de buraco na cidade de São Paulo não está escrito. Tem rua nos buracos, que até isso ele falha. Ele não consegue dar conta desse lugar. E isso tudo é muito triste. Essa aqui é a real. E eu queria. Eu não posso sair daqui desse papo falando que. Gente, eu vou fazer uma propaganda de Osasco aqui. Para quem curte cachorro-quente, Osasco é o capital mundial do cachorro-quente. Vá lá no centro, fale você, Juliano, sobre esse espaço. É uma atração turística comer cachorro-quente em Osasco. Hoje, Não é hoje o verdade, Ju? cachorro-quente é patrimônio da cidade, viu? É patrimônio já está tombado, já o cachorro-quente foi tombado recentemente, inclusive. Antes do museu da cidade, o cachorro-quente foi tombado. Eu O acho cachorro-quente muito tem um legal porque. histórico com a vida dos trabalhadores aqui, porque como ele é um lanche bem reforçado, ele tem purê, ele tem verdura, tem legumes, ele tem tudo. Ele é um alimento histórico porque ele fazia parte da rotina dos trabalhadores das fábricas. Então, ele é barato e completo, né? Tirando a qualidade do vidro da salsicha, ele é um alimento ali que dava uma substância, né, para o trabalhador. Então, ele faz parte da história de Osasco. E aqui o calçadão é repleto de barraquinhas de cachorro-quente. A gente está sempre no calçadão, dialogando com a população, panfletando, conversando. A gente também vive à base de cachorro-quente na cidade. Nossa alimentação é 80% à base de cachorro-quente. Aí é um pouco de exagero, né? Mas faz parte da perda dos osasquenses. Se não fizer perda com cachorro-quente, a gente não está sendo osasquense direito. E tem outros lugares também, nos bairros. Sempre tem um preferido, sempre tem alguém que faz alguma decoração diferente na barraca. E aí fica a gosto e na hora que você procura, na hora da fome, quem vai servir melhor. Tem influencers do cachorro-quente aqui em Osasco. Se você for procurar depois na lista de influencers, pessoas que são bastante influentes na internet, tem uma galera aqui que é influencer do cachorro-quente e que, além do trabalho excelente na produção, faz uma propaganda de Osasco maravilhosa. Viva o cachorro-quente! É isso. Viva Osasco, viva as capitais que precisam ser humanizadas, ter um plano diretor humanizado. Isso Para é as importante. pessoas, isso mesmo. Para as pessoas, a cidade é para pessoas, é para os cachorros, é para os gatos, para as crianças, para quem é pessoa com deficiência, para o pessoal da quebrada.
ela tem que aglutinar todo mundo, mas o cara que tem o carro dele, que comprou lá o carro dele, também tem o direito de andar com o carro dele, mas também pode ter certeza que muita gente gostaria de ter um transporte adequado para usar o carro só no final de semana. Então, tudo isso é pensar uma cidade humanizada, uma cidade com plano diretor, que faz com que quem quer ser vereador e vereadora tem que cobrar lá o prefeito da sua cidade, né? Para que ele faça uma cidade humanizada. Isso porque eu nem falei de litoral. Você pega São Vicente, por exemplo, choveu, inunda tudo. Não pode uma cidade litorânea, se Veneza conseguiu resolver o problema dela, Barcelona, por que que a gente não consegue resolver os problemas quando chove? Agora temos o Rio Grande do Sul. Como que vai ser feito o novo plano diretor do Rio Grande do Sul para que ele comporte essas questões climáticas de chuva? E falando de clima, não dá para esquecer, né, Ju? Precisamos responsabilizar as empresas que estão contribuindo para desmatar, poluir, porque senão só pôr na culpa do Deus, da. A gente sabe que é mais fácil, né? Porque aí é abstrato, não dá para a gente culpabilizar. Juliana, Verdade. agradeço demais. Obrigado, Dani, também por você estar aqui. E muito obrigado mesmo por você ter vindo. Eu torço aí que dê tudo certo para você. E sigamos em luta, né? Torço que a gente possa fazer com que essa cidade aí, que tem a minha tia, mandar um beijo para minha tia Avelina, que mora em Osasco, a Carol, minha prima, que mora aí. Fala para me chamar Suas para comer um cachorro vizinhas. quente com ela. Vou falar, Carol, aí, ó, Juliana vai te pagar um cachorro quente. Pode pôr na minha conta. Beijo, É querido. isso, Obrigada, obrigado. viu? Obrigada, Dani, Eu que parceira agradeço. incrível também. Sempre bom estar com Uma pessoa vocês. incrível. E agradeço por tudo. Até domingo que vem. Até. Beijo.